Olá, bom dia, gente, tudo bem? É Wilson Lima, variedade na área. Tudo bom? Olha só. Cheio de produtos aqui hoje na loja. Mini ventilador. Que é essa benção aqui, ó. Olha só. Esse mini ventilador aqui, ó. Uma benção. Pra você que gosta de ventilar. Tomar um ventinho, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Mini ventilador. Recarregável. Você pode adquirir seu mini ventilador entrando em contato conosco. Ele verde. E ele também nessa cor branca. Olha só. Olha aí, ó. Ele é assim, gente. É de mesa. É o mini. Você pode adquirir aqui na nossa loja. É Wilson Lima Variedade, tá bom? Olha só. Você pode usar. Olha só. Mini ventilador. Para você que gosta de, né? Aí você tá indo no carro. Pode usar ele também dentro do carro. Uma criança, uma falta de energia. Você ter esse bichinho aqui, ó. Para ele, não é emergência, usar, tá bom? Então, entre em contato conosco, é Wilson Lima Variedades, pronto para te servir melhor. Fui, obrigado.